Esqueci de gravar vlog de manhã. A Fernanda tá destruindo o meu quarto. Ah, dá oi, amiga. Não. Dá oi. Oi. Ela, como sempre, muito simpática. Mas ela veio. Não, eu tô acabada. Minha cara tá muito feia. Então vai comer pinhão. Ela veio almoçar comigo e aí eu esqueci de gravar de manhã. E hoje eu vou gravar mais um vlog pra vocês. Então agora a gente tá almoçando e aí à tarde eu vou sair com a minha mãe, porque ela quer ver uma roupa pra ir no aniversário. E é isso, de tarde, final da tarde eu também tenho reunião com a decoradora. Então vamos lá. Agora nós estávamos almoçando macarrão e agora eu vou comer pinhão. Com açúcar. Com açúcar, eu já vou mostrar, amiga. Ó, pinhão é isso pra quem não conhece, né? Quem não... Ah, você vai cortar pra mim, Fê? Não. Tá, um você cortou. E aí faz assim, ó, ou você mergulha no sal ou você mergulha no açúcar. Todo mundo só come com sal, mas eu como com açúcar, que é muito mais gostoso. Você faz assim e come. É muito bom. Esse aí eu acho que tava estragado. Não tá não, ó. Tá bom. Estragado tá você. Não é pra comer aqui. É pra comer aonde? Pra que se você vai fazer... Se não suja o recipiente... Pra que você vai fazer essa anarquia? Aí você vai tomar café com um pedaço de pinhão. Ah, vá. Não cai o pinhão ali dentro. Cai sim. Agora sim, muito mais digna, trocada, arrumada. Eu tenho depilação agora, eu faço depilação a laser. Mentira, não é a laser, é fotodepilação. É, dói muito menos que laser, porque eu sei que laser dói pra caramba. Fotodepilação dói um pouquinho, mas não dói tanto. Então, vamos lá que eu já tô atrasada. E a estética que eu faço é aqui, ó, na Lícia Depilação e Estética aqui de Videira. Então, vamos lá, né? Fui na depilação e tava muito calor lá fora, então eu voltei pra casa pra trocar de roupa. Coloquei a mesma calça, mas coloquei uma blusa mais leve, troquei o calçado, coloquei uma sapatilha pra poder bater perna a tarde inteira atrás das coisas da festa. E agora eu tô indo na costureira, porque eu já mandei ajustar o meu vestido, ele era grande pra mim. Mandei ajustar, continua grande. E aconteceu a mesma coisa com o meu vestido da formatura. Na minha formatura, eu perdi 7 centímetros de cintura em uma semana, porque eu fiquei muito nervosa. Então, não sei, eu sei que eu emagreci muito. Eu mandei meu vestido ajustar umas 4 vezes, e mesmo assim ficou grande no dia da formatura. Então, hoje eu acho que eu não tô perdendo peso nenhum, não tô tão ansiosa assim. Mas o meu vestido continua grande, eu só não vou filmar pra vocês na costureira, porque senão vai mostrar o meu vestido, daí vai acabar a graça, né? Que a graça da festa é o vestido. Então não vou filmar pra vocês a costureira, mas vou lá ajustar mais uma vez que continua grande. Então, bora comigo. Viemos escolher blusas. Eu gosto bem dessas de inverno, assim, ó, bem peludona. Tem uma aqui que eu tinha achado linda, linda, linda. Deixa eu ver qual que era. Olha esse vestido. Que eu achei lindo também. Se eu fosse convidada pro aniversário, eu ia com ele. Estamos aqui escolhendo blusas. Minha mãe tá lá provando. E eu amei essa branca. Opa, não é essa. Essa. Eu amei essa branca aqui, ó. Achei linda, linda, linda. Mas minha mãe não gosta de branco. Ao contrário de mim. Que só uso branco. Ó. Lindas, lindas. É claro que eu tinha que visitar Pernambucanas, né? Se eu não visitar toda semana, não sou eu. E aí, tô vendo as novidades. Olha o que chegou. Eu amo casaco de lã batida. Amo. Essa é a vitrine dessa semana, ó. Eu já tenho essa jaqueta, só precisa comprar o vestido. Mas não vou comprar, porque acho que não ficou tão legal no meu corpo. É, se essas calças me servissem, ia ser tão bom.
gostosinha. Eu amo esses blusão assim, ó. Tipo esses blusão bem de inverno, que aqui faz muito frio, né? Então a gente usa bastante disso. Essas blusas me lembram a Flávia Kalina por causa dessa gola dobrada aqui. A Flávia Kalina usa muito essas gola dobrada. Quando eu vi, eu lembrei dela. Ó. Casaco de lã batida tá super em alta, né? Tem esse. E eu gostei muito desse azul também, ó. O vermelho eu não gostei muito, mas esse azul tá lindo. Olha essa... Ele é tipo veludo por fora, sabe? Não sei. Muito gostoso. E aqui uma coleção de jaqueta de couro. Olha onde estamos hoje de novo, na PS. A gente vai fazer a reunião dos detalhes da decoração da festa. Então vamos lá acertar os mínimos detalhes da festa. Gente, cheguei em casa. Meu, parece que eu fui atropelada, de tão cansada que eu fico. Só que, tipo, tá sendo quase todos os dias, assim, na rua, atrás de coisa, enfim. Ontem também foi assim, né? E, tipo, meu, eu fico esgualepada, eu fico super cansada. Se hoje tivesse zumba, eu não ia de jeito nenhum na vida. Mas o bom disso aí é que a gente faz comprinhas, né? Então vamos lá que eu vou mostrar pra vocês o que foi que eu comprei hoje. Eu fui com a minha mãe pra ver uma blusa pra ela. E acabamos comprando uma pra mim também. E eu comprei essa blusa assim, ó. Ela é uma blusa assim, que ela tem tipo uma gola aqui que dobra. Não, vocês não vão conseguir ver direito, mas é uma blusa assim, que ela tem aquelas golinhas que dobra e fica quadradinha assim, ó. Sabe? Tipo dobradinha. E aí eu aproveitei e comprei um vestido também. Muito lindo, desses bem de inverno, sabe? Bem de inverno, bem gostoso. Eu acho que é tamanho único também. Ele é assim, abre assim. Olha que bonitinho! Bem de inverno e ele não fica curto. Eu achei que ficou bem legal, a manga bem comprida também. O comprimento dele não é... Tipo, ele é curto, mas ele não fica curto pra mim. Ele fica, tipo, aqui perto do joelho. Eu gostei muito. Tamanho único, ficou lindo no meu corpo. E claro que na Pernambucanas a gente sempre faz comprinhas, né? Amo real. Comprei meias brancas, porque eu precisava muito de meia branca, gente. Eu amo meia branca, eu tava precisando. Então eu comprei 3 pares por R$ 17,99. É bom porque é muito barato as coisas do Pernambucanas, né? Eu calço 37, então eu pego do 34 ou 39 da Selene. Comprei 2 meias calças por R$ 15,99. Na verdade, uma é pra mim e uma é pra minha mãe, pra gente usar no dia da festa. Então, 2 meias calças. E eu uso o tamanho extra grande e natural, porque a minha perna é muito, muito comprida. Eu tenho 1,15 m, mais ou menos, de perna. Então, tem que ser extra grande, né? Então, eu comprei extra grande, que senão não serve. E um blusão de inverno. E esse blusão de inverno maravilhoso, lindo, que é assim. E ele ficou bem justinho no corpo e eu gostei porque a manga dele é super comprida. E eu tenho os braços bem comprido, bem longo, então às vezes fica curta, mas essa não, ó, o bração dele é super comprido. Eu achei linda, cinza e azul marinho. Deixa eu acender aqui, ó. A luz da penteadeira que fica mais claro para vocês verem, ó, cinza e azul marinho. E foi um total de R$ 79,90. Achei lindo, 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 lindo. E é isso, meus amores. Essas são as comprinhas de hoje. Eu tô morta de cansada. Olha a bagunça que tá minha cama, eu tenho que arrumar essa bagunça toda. Tenho que editar vídeo porque faz desde sábado que eu não posto vídeo. Hoje já é terça, já passou... Domingo, segunda e agora é terça, 3 dias. É muito tempo sem vídeo, então eu vou ter que postar, dar um jeito. E aí depois eu venho aqui e continuo dando boa noite pra vocês. Ainda não jantei, é super cedo, ó. São 6h30 da noite ainda, cedinho. Mas eu já tô morta de cansada. Então vamos lá terminar o que tem pra fazer mesmo assim. Gente, o meu guarda-roupa tá tão atolado de coisa que, primeiro, tipo, os únicos 2 cabides que tem sobrando, que é esse e esse, são de roupas que eu usei hoje.
Não cabe mais nem cabide aqui. E tá, tipo, socado de coisa. Não consigo mais nem, tipo, olhar as peças que eu tenho, sabe? Vou ter que fazer uma super, super, super faxina. Tipo, essas blusas aqui, ó. Eu usei super pouco, mas, tipo, já faz tempo que eu tenho. Então, tem coisa assim que eu vou passar, sabe? Passar pra frente. Esse daqui eu recebi. Olha, essa blusa aqui, tipo, ela tem o bojo, só que ela é muito decotada aqui na frente, ó. Tipo, aqui fica o peito e o decote dela é bem fundo. Eu não uso mais esse tipo de blusa, sabe? Então, blusinha assim, ó, é coisa que eu já usei. Algumas coisas, tipo, eu já usei bastante, como é o caso de uma blusinha assim, que eu gosto muito dessas blusinhas de cetim. Essa blusa, eu acho que eu paguei, tipo, uns R$ 60. Eu usei uma vez essa blusa, gente. Uma vez. E ela é da Scala. Eu amo essa marca. Cadê a marca? E é aquelas... Aqui, ó. Ah, não. É da Lupo. Não é da Scala, não. É da Lupo, ó. E a Lupo é uma, tamanho G, por causa do busto, que meu busto é G. E a Lupo é uma marca super boa. Então, assim, tem várias peças aqui, tipo, que eu vou ter que passar pra frente, sabe? Tipo, essa camisa xadrez aqui, eu tenho três camisas xadrez, que é essa azul, essa rosa e tem essa preta aqui também, ó. Que eu deixo, tipo, ai, se um dia eu usar e tal, mas, tipo, eu não uso, entende? Mas, tipo, essa aqui, ó, eu tenho essa no branco, tipo, esse casaquinho no branco e eu tenho no preto, cadê? Eu tenho aqui, ó, eu tenho o mesmo casaco no preto, tipo, igual, o mesmo casaco. Eu comprei os dois porque eu achei tão lindo na loja, tão lindo na loja. Ó, eles são iguais, só que são ao contrário, ó. Um é preto com branco e outro é branco com preto, ó. Eles são iguais. Vocês acham que eu usei duas vezes cada casaco? Não usei, sabe? Então eu vou ter que fazer uma super, super, super faxina. E eu vou fazer um bazar. Eu vou fazer um bazar e pra quem for aqui de Videira, eu vou colocar no grupo do WhatsApp pra fazer o bazar. Porque se você for de fora, é muito transtorno pegar, ir no correio, mandar por correio, cobrar o frete. Às vezes chega aí na sua casa, você não gosta da peça, não te serve, não fica bem no teu corpo. Então é mais complicado. Por isso, gente, olha aquilo. Ô, Jesus Cristo, que bagunça. Então, por isso eu vou fazer o bazar apenas para as pessoas que moram aqui na minha cidade, que podem provar a roupa, podem ver como é que fica, né? Se não ficou bem, pode devolver, enfim. Então, eu vou fazer um bazar. Se você for aqui de Videira, fica ligada no meu perfil pessoal, que é tamiequesabazejo, que eu vou fazer. Na verdade, eu já fiz o grupo do WhatsApp, eu só não fiz a limpa nas roupas ainda. Calçado, então, nem se fala, né? Tipo, isso aqui é só de salto que eu tenho, tipo, só de salto. Aqui é só tênis. Vocês sabem que meu guarda-roupa é aquela bagunça, né? Tipo, aqui é só sapatilha, gente, sabe? Então, é muita coisa mesmo que eu tenho guardada, assim. E eu tenho que fazer uma limpa, não adianta. Aqui é só bermuda, aqui é só saia, aqui é só roupa de academia. Então, assim, ó, vai ter muita coisa no bazar. E se você quiser participar pra comprar alguma peça, fica ligada lá no meu perfil do Facebook, que eu vou disponibilizar um link pra vocês clicarem e entrarem no grupo do bazar do Whats, combinado? E cá estou eu, deixa eu virar pra luz. Tcharam, que aqui tem luz, aqui não tem, daí vocês não vão me ver. E aqui estou eu com esse coque maravilhoso, só que não, trabalhando. Sim, estou trabalhando, respondendo e-mails. Porque como vocês viram, minha rotina tá mega corrida. Eu não tenho tempo pra parar e ficar no computador durante o dia. E como eu trabalho sozinha, tipo, não tem ninguém pra responder os meus e-mails e coisas assim. Eu tenho uma assessora, mas quem responde os meus e-mails sou eu. Então, ela não responde por mim, é um acordo nosso. Enfim, não vem ao caso. Mas nessa parte, assim, making off, de responder e-mail, falar com as marcas, etc., é tudo eu que faço. Enviar propostas, esse negócio todo. E aí, editar vídeo, editar foto, fazer foto de recebido, todas essas coisas do making off mesmo. Quem cuida sou eu sozinha, né? Minha assessora, ela cuida mais da parte comercial do blog. Então, não, tá maravilhoso isso aqui, né? Então, assim, eu que tenho que fazer.
E eu estava aqui, bela e formosa, editando vídeo para vocês. E percebi que o vídeo que eu me despeço, eu fiz o vídeo e eu perdi. Então não sei onde é que tá. Então, para não deixar vocês perdidas, eu tô me despedindo agora, assim, nos 45 do segundo tempo, editando o vídeo para postar para vocês. Eu vi que não tem final o vídeo. Então, continuem se inscrevendo no canal, ativem o sininho e me sigam nas redes sociais, que essa semana eu vou postar tudo, tudo, tudo da festa, todos os vlogs, tudo. Então vão acompanhando aí, vídeos segunda, quartas e sextas, que vocês vão ficar sabendo de tudo, combinado? Um beijo e até o próximo vídeo.